Olá, estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer participa em Tiananmen, na China, da reunião do BRICS, grupo que reúne Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. No encontro, o presidente Michel Temer anunciou que o Brasil está trabalhando para a abertura aqui no país de um escritório do novo Banco de Desenvolvimento, o chamado Banco do BRICS. O grupo é responsável por quase 25% da economia mundial. O novo Banco de Desenvolvimento consolida-se como uma instituição de reconhecida capacidade a serviço da expansão da infraestrutura, a serviço do crescimento. Mais de uma dezena de projetos foram aprovados com sucesso. O banco concluiu seu processo de instalação do Centro Regional na África. Adotamos uma estratégia geral para os próximos 5 anos que tem por eixo central a promoção da sustentabilidade. E durante encontro com empresários chineses, o presidente Michel Temer disse que o Brasil está de portas abertas para investimentos estrangeiros. Temer defendeu a ampliação das relações de negócios e investimentos entre os países do BRICS. O presidente Michel Temer desembarcou em Xiamen, na costa sudeste da China, para a 9ª cúpula do BRICS. Mas, antes das reuniões, participou da abertura do Fórum Empresarial do Bloco. O presidente chinês, Xi Jinping, dispensou cerimônias e fez um discurso que soou como música para os homens de negócios. A economia mundial só vai ser retomada com a globalização e o combate ao protecionismo. Mas, para isso, os empresários defendem que o comércio e os investimentos devem ser facilitados. Na última década, o BRICS foi responsável por quase metade do crescimento econômico mundial. Mas os homens de negócios afirmam que, dentro do bloco, por mais que as trocas também tenham sido intensificadas, elas ainda não atingiram todo o potencial que pode ser alcançado. Isso porque os 5 países, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, têm juntos um mercado consumidor de 3 bilhões de pessoas. São ricos em recursos naturais e apresentam uma indústria diversificada. Mas a burocracia e a falta de padronização ainda atrapalham um maior intercâmbio. O presidente Michel Temer deu um recado claro aos investidores. O que quero enfatizar é que o Brasil está aberto aos grandes investimentos, até porque hoje ele atravessa um período de grande modernização econômica. O setor privado, e eu quero adiantar essa observação, tem sido parceiro de primeira hora nessa injeção de vitalidade que temos aplicado no Brasil. Michel Temer também descreveu iniciativas para aperfeiçoar o ambiente de negócios no Brasil. Nós devolvemos autonomia e conferimos maior eficiência às agências regulatórias. Saneamos também empresas de grande porte, que são patrimônio de todos os brasileiros. E fizemos algo que se esperava há mais de 20 anos e não era feito. Ou seja, aprovamos a modernização da legislação trabalhista. Nós damos mais previsibilidade às relações de trabalho e, portanto, desbloqueamos nosso potencial produtivo. E depois da abertura do fórum, o presidente Michel Temer se reuniu com pesos pesados da economia brasileira, que estão no Conselho Empresarial do BRICS. O presidente da Embraer foi um deles. Nós estamos criando um grupo dentro dos BRICS para estudar aviação regional, enfim, nos 5 países, que é um tema extremamente importante. Acho que os 5 países têm mais ou menos o mesmo nível de aviação e, portanto, ali tem uma oportunidade muito boa. Nós temos mais de 60 projetos, né, em infraestrutura, né, que estão sendo apresentados, né, não só a empresários chineses, mas vão ser também apresentados a empresários, né, indianos, sul-africanos, né, e russos. Né, e o Brasil quer, né, que esses empresários venham e façam os investimentos que são fundamentais para o desenvolvimento da infraestrutura brasileira.
E aqui no Brasil, o presidente em exercício, Rodrigo Maia, participou em São Paulo da abertura do Fórum Exame 2017, um dos principais encontros de negócios do país. Maia lembrou que o país vive um novo momento, marcado pela aprovação de reformas no Congresso, como a legislação trabalhista. O presidente em exercício voltou a defender a aprovação da reforma da Previdência. Todos aqueles que olham com seriedade os dados dos gastos obrigatórios do governo sabem que sem a reforma da Previdência, todas as outras leis, todas as outras mudanças serão, vamos dizer assim, serão pequenas para o tamanho do nosso problema fiscal. Então, sem a reforma da Previdência, e acho que esse é o grande desafio de todos nós, e é isso que eu tenho tentado fazer na Câmara, é convencer cada um dos parlamentares, todos os dias, mostrando os números de que a Previdência, toda a Previdência, o regime geral, a Previdência Pública, a LOAS, tomam da sociedade pelo menos 50, 60 bilhões todos os anos da sociedade brasileira. E o nosso papel é convencer cada um dos parlamentares, numa matéria que ainda é polêmica, de que para que o Brasil possa ser um Brasil igual, para que o Brasil possa ser um país que atenda a toda a sociedade, não a poucos privilegiados, não adianta nada sem uma discussão séria da reforma da Previdência e dos gastos obrigatórios do governo federal como um todo. E o Brasil condenou o novo teste nuclear feito pela Coreia do Norte neste domingo. Vamos então conversar sobre o assunto ao vivo com o repórter Ney Pereira. Bom dia, Ney. Bom dia, Carol. Bom dia a todos. Olha, Carol, o teste nuclear feito ontem pela Coreia do Norte foi o sexto nos últimos 11 anos e isso está preocupando a comunidade internacional. O Comitê de Segurança das Nações Unidas deve se reunir hoje para discutir o assunto. E logo após o teste de ontem, o governo brasileiro emitiu uma nota condenando a ação e diz que a detonação de bomba de hidrogênio constitui inaceitável ato de desestabilização da segurança na região. O Itamaraty afirma que o governo brasileiro reitera seu apoio às resoluções aprovadas pelo Conselho de Segurança das Nações Unidas e defende uma negociação de paz na Península Coreana. Volto com você, Carol. Obrigada pelas informações, Ney. E nós ficamos por aqui. Voltamos em uma hora na próxima edição do Repórter NBR. Não se esqueça que nossas reportagens estão no YouTube e toda a nossa programação também está na internet. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.